Olá, meus irmãos. Eu me chamo Paula e sou colaboradora do Centro Espírita Irmã Rosa. Aos irmãos que hoje nos assistem pela primeira vez e aos que já nos acompanham, sejam muito bem-vindos ao nosso canal. O tema para os nossos encontros do mês de setembro é Em Busca de Esclarecimentos e Esperança. A palestra de hoje é do Marcos, também colaborador do Irmã Rosa, que vai falar sobre os atributos da divindade. Antes de nós chamarmos o Marcos, vamos fazer a leitura de uma página, a nossa prece inicial, para nos prepararmos para a palestra. A página de hoje é a lição de número 50 do livro Ceifa de Luz, uma psicografia de Chico Xavier, pelo Espírito Emmanuel. O título da lição é Ante o Divino Semeador. E Emmanuel vai destacar o Evangelho de Marcos, capítulo 4, versículo 3. Ouvi, eis que saiu o semeador a semear. E Emmanuel vai comentar: Jesus é o semeador da terra e a humanidade é a lavoura de Deus em suas mãos. Lembremo-nos da renúncia exigida à semente chamada à produção, que se destina ao celeiro, para que não venhamos a sucumbir em nossas próprias tarefas. Atirada ao ninho escuro da gleba em que lhe cabe desabrochar, sofre extremo abandono, sufocada ao peso do chão que lhe esmaga o envoltório. Sozinha e oprimida, desenfaixa-se das forças inferiores que a constringem, a fim de que seus princípios germinativos consigam receber a bênção do céu. Contudo, mal se desenvolve, habitualmente padece o assalto de vermes que lhe maculam o seio, quando não experimenta a avalanche de lama por força dos temporais. Ainda assim, obscura e modesta, a planta nascida crê instintivamente na sabedoria da natureza que lhe plasmou a existência e cresce para o brilho solar, vestindo-se de frondes tenras e florindo em melodias de perfume e beleza, para frutificar mais tarde nos recursos que sustentam a vida. À frente do semeador sublime, não esmoreças ante os pesares da incompreensão e do isolamento, das tentações e das provas aflitivas e rudes. Crê no poder divino que te criou para a imortalidade e no silêncio do trabalho incessante no bem a que foste trazido. Ergue-te para a luz soberana, na certeza de que através da integração com o amor que nos rege os destinos, chegarás sob a generosa proteção do celeste pomicultor à frutificação da verdadeira felicidade. Vamos orar. Senhor Jesus, divino pastor de nossas almas, querida irmã Rosa, agradecemos imensamente a oportunidade abençoada de aqui podermos nos reunir com o objetivo de estudar o teu Evangelho, Senhor, à luz da doutrina dos Espíritos. Que cada um de nós possa, nesse instante, abrir o coração e a mente aos esclarecimentos, aos ensinamentos que nos serão trazidos no dia de hoje. Que estes ensinamentos possam nos dar forças, bom ânimo, esperança, para colocarmos em prática os teus exemplos, Mestre. Seguindo firmes em nossa caminhada, tendo a certeza de que o teu amparo nunca nos faltará, que por meio dos teus mensageiros, os bons espíritos que nos cercam
sempre receberemos o auxílio de que necessitamos, nunca nos esquecendo de que devemos fazer a parte que nos cabe. Que o teu amparo, Senhor, possa alcançar todos os lares. Que os bons espíritos trabalhadores da casa da Irmã Rosa possam tocar todos os corações que agora nos assistem. Encha-nos, Senhor, com o teu amor a nos alimentar as forças para seguirmos, com a tua luz para guiar os nossos passos e com a tua paz para nos acompanhar durante toda essa caminhada. Que assim possa ser, graças a Deus. Agora passamos a palavra ao nosso irmão Marcos. Bem, bom dia. Eu sou Marcos Almeida, trabalhador do Centro Espírita Irmã Rosa. E com muito prazer nós vamos conversar hoje sobre um tema do Livro dos Espíritos, que são os atributos da divindade. É um tema muito delicado, tendo em vista a nossa parca condição sensorial e maturidade espiritual para abordar um tema dessa profundidade, em termos de verdade, em termos de realidade. Mas antes de adentrarmos esse tema, vamos ver o que são atributos e o que é divindade, para formarmos uma imagem mais correta do que nós estamos tentando falar, como nos expressarmos. Então, os atributos são características próprias, são particularidades de algo ou de alguém. Pode-se dizer também sobre símbolos ou traços que caracterizam alguma coisa ou alguém. Então, é algo característico de algo ou de alguém. Divindade é um ser sagrado, que provém de Deus, ou a ele se refere, a essência divina ou o próprio Deus. Normalmente utiliza falado muito em culto religioso e de acordo com as crenças que admitem mais de um Deus. Existem várias divindades, a divindade da natureza, a divindade do sol, a divindade da chuva. Várias divindades podem existir quando se acredita em mais de um Deus. E também é interessante nós falarmos sobre divino. O que é divino? Que é um adjetivo também relativo relativo a Deus, inspirado ou proveniente de Deus. Tipo, a misericórdia divina, né? Mensageiros divinos, milagre divino. Então, tudo relacionado a preceitos divinos, a Deus, é divino, né? E não especificamente só Deus, né? Como nós vimos no caso da divindade. E é interessante nós conversarmos sobre isso e percebermos de antemão que toda a concepção humana da natureza de Deus, ela é naturalmente imperfeita. Mas desde que a gente tenha, que a razão, né, nos habilita a descobrirmos a existência de Deus, ela também nos habilita a nós conhecermos algo de sua natureza, mesmo que de modo imperfeito ou incompleto. Né, nós atribuímos normalmente um grau máximo às perfeições que nós conseguimos idealizar, perfeições ou características que nós encontramos em nós mesmos, né, ou nas criaturas que nós conhecemos. E todos esses atributos divinos pertencem ao mesmo Deus infinito. E aí entra uma questão delicada, porque se houvesse vários deuses, deveria haver algo que os individualizasse para distinguir uma divindade de outra. E dessa forma, um atributo que caracterizasse uma não caracteriza a outra, ou faltasse uma, teria na outra. O que é uma hipótese incompatível com a perfeição divina.
Então, é algo muito delicado quando a gente fala de atributos de Deus, porque na verdade é uma tentativa de caracterizar algo que nós não conhecemos. Caracterizar algo que está fora da nossa capacidade de conceber, uma vez que nós não conseguimos compreender de toda a natureza do universo, que é a criação de Deus. É um desafio muito grande queremos descobrir os atributos do Criador dessa criação. Então, vemos que é um desafio grande, né? Então, nós temos que tomar muito cuidado para não nos deixarmos levar pela tendência de individualizar Deus, como se fosse uma pessoa como nós. E nós vamos chegar no conceito de Deus dado no Livro dos Espíritos, que é muito interessante, que ele não pergunta quem é Deus, mas o que é Deus. Mas quando o Livro dos Espíritos, ou seja, a doutrina dos Espíritos, revelada pelos Espíritos, nos traz as questões dos atributos, eles deixam bem claro essas questões, essas sutilezas, né, das nossas imperfeições. Então, na pergunta, por exemplo, questão 10 do Livro dos Espíritos, no capítulo 1 do livro 1, primeiro, a pergunta que Allan Kardec faz aos Espíritos é: pode o homem compreender a natureza íntima de Deus? E a resposta é contundente: não, falta-lhe para isso o sentido. E aí, na questão 12, ele complementa essa pergunta. Embora não possamos compreender a natureza íntima de Deus, podemos formar ideia de algumas de suas perfeições? E novamente a resposta é direta e bem interessante. De algumas, sim. O homem as compreende melhor à proporção que se eleva acima da matéria, entrevê-as pelo pensamento. Então, ele nos mostra que a gente consegue formular uma ideia das perfeições de Deus quando nós nos elevando acima da matéria, mas principalmente pelo pensamento. Mas ele volta à nossa questão quando, na pergunta 13, Kardec pergunta aos Espíritos: quando dizemos que Deus é eterno, infinito, imutável, imaterial, único, onipotente, soberanamente justo e bom, temos ideia completa de seus atributos? E a resposta, novamente, é contundente, no sentido de que é muito mais que os atributos assinalados. A resposta dos Espíritos é: do vosso ponto de vista, sim, porque credes abranger tudo. Sabei, porém, que há coisas que estão acima da inteligência do homem mais inteligente, as quais a vossa linguagem restrita às vossas ideias e sensações não tem meios de exprimir. A razão, com efeito, vos diz que Deus deve possuir em grau supremo essas perfeições, porquanto, se lhe faltasse uma ou não fosse infinita, já ele não seria superior a tudo, não seria, por conseguinte, Deus. Para estar acima de todas as coisas, Deus tem que se achar isento de qualquer vicissitude, de qualquer das imperfeições que a imaginação possa conceber. E na nota de Allan Kardec, vem em seguida essa questão, Kardec explica essas características, esses atributos. Por exemplo, Deus é eterno. Se tivesse tido princípio, teria saído do nada, ou então também teria sido criado por um ser anterior. É assim que, de grau em degrau, remontamos ao infinito e à eternidade. É imutável, porque se estivesse sujeito a mudanças, as leis que regem o universo nenhuma estabilidade teriam. Kardec volta: é imaterial, quer dizer que a sua natureza difere de tudo que chamamos de matéria. De outro modo, ele não seria imutável, porque estaria sujeito às transformações da matéria. É único. Se muitos deuses houvesse, não haveria unidade de vista, nem unidade de poder na ordenação do universo.
É onipotente, ele é o é porque é o único. Se não dispusesse do soberano poder, algo haveria mais poderoso ou tão poderoso quanto ele, que então não teria feito todas as coisas. As que não houvesse feito seriam obra de outro Deus. E é soberanamente justo e bom, porque a sabedoria providencial das leis divinas se revela, sim, nas mais pequeninas coisas como nas maiores. E essa sabedoria não permite se duvide nem da justiça, nem da bondade de Deus. E aí nós nos deparamos com uma questão muito delicada, porque a doutrina dos Espíritos, a grande característica da doutrina dos Espíritos, é a uniformidade das respostas dadas por vários Espíritos em várias localidades. As mesmas perguntas formuladas por Kardec. Então, é muito interessante que perceber que esses atributos, de certa forma, são atributos dedutivos, dedutivos do significado de Deus, dado pelos Espíritos. No capítulo 1, do livro 1º, a primeira questão do livro dos Espíritos é: que é Deus? E a resposta dos Espíritos é: Deus é a inteligência suprema, causa primeira de todas as coisas. Então, nenhum atributo que a gente consiga imaginar pode contradizer essa questão. Ou seja, se ele é a causa primeira de tudo, nada pode deixar dar margem a que ele tenha sido criado ou que haja algo maior que Deus. E isso é muito delicado, é muito sutil, porque a gente acaba deduzindo do conceito de Deus os atributos que nós conseguimos imaginar, perceber, dada a criação do universo, dado todo esse contexto de unidade do Deus único. Né? E aí nós vemos uma questão interessante, quando partimos para o capítulo 2 do Livro dos Espíritos, quando trata dos elementos gerais do universo. Por quê? Porque os Espíritos nos revelam que existem dois elementos gerais, espírito e a matéria, e acima deles Deus. Então isso criaria a trindade universal, que é Deus, espírito e matéria, que seriam os elementos da natureza, que existem na natureza. Ou seja, e aí os Espíritos, quando Allan Kardec começa a questionar a questão dos conceitos, né, em termos, no caso específico, da questão 28, se poderíamos chamar de uma de matéria inerte e outra de matéria inteligente, no caso do fluido universal, os Espíritos nos dão uma resposta muito, muito profunda, que nós devemos penetrar nesse pensamento deles. Eles falam assim: as palavras pouco nos importam. Cabe a vós formular linguagem adequada a vos entenderdes. As controvérsias surgem quase sempre por não vos entenderdes sobre as palavras, visto que a vossa linguagem é incompleta para exprimir as coisas que não ferem os vossos sentidos. Ou seja, mais uma vez, nós somos defrontados pela fragilidade da nossa linguagem, da capacidade não somente de percebermos a natureza de Deus e a natureza do universo, como também de exprimirmos o que sentimos ou o que pensamos. Isso é muito importante, porque isso resvala para todas as questões quando nós nos expressamos ou quando tentamos colocar em palavras algo da natureza que está em uma dimensão muito superior aqui àquela que nós conseguimos alcançar dada a nossa evolução. Então, é muito importante que o propósito é ajudar ao nosso intelecto a evoluir, né? A desenvolver a nossa razão.
Mas conhece, sempre com esse cuidado, que as palavras pouco importam. A questão é nós nos entendermos sobre essas palavras e compreendermos o que estamos estudando. No caso específico, né, dos atributos de Deus, a superioridade de frente às nossas imperfeitas capacidades de percepção. Né? E aí nós vemos uma questão muito delicada, muito sensível, né, que Emmanuel nos traz no livro Fonte Viva, no texto de número 164, Diante de Deus. Porque é muito interessante que Jesus, em todos os evangelhos nós percebemos isso, ele se refere sempre a Deus como Pai, o Pai amável, o Pai querido, nosso Pai. E esse texto Diante de Deus, que começa com a citação de Pai Nosso por Jesus, segundo o evangelho de Mateus, ele nos traz algumas questões para nós que nos levam a ter muita cautela quando nós estudamos, para sabermos o que estamos estudando e por que estamos estudando. E ele fala assim, para Jesus a existência de Deus não oferece motivo para contendas e altercações. Não indaga em torno da natureza do Eterno, não pergunta onde mora, nele não vê a causa obscura e impessoal do universo. Chama-lhe simplesmente nosso Pai. Nos instantes de trabalho e de prece, de alegria e de sofrimento, dirige-se ao Supremo Senhor na posição de filho amoroso e confiante. O Mestre padroniza para nós a atitude que nos cabe perante Deus. Nem pesquisa indébita, nem inquirição precipitada, nem exigência descabida, nem definição desrespeitosa. Quando orares, procura a câmara secreta da consciência e confia-te a Deus, como nosso Pai Celestial. Sê sincero e fiel. Na condição de filhos necessitados, a Ele nos rendamos lealmente. Não perguntes se Deus é um foco gerador de mundos ou se é uma força irradiando vidas. Não possuímos ainda a inteligência suscetível de refletir-lhe a grandeza, mas trazemos o coração capaz de sentir-lhe o amor. Procuremos assim nosso Pai acima de tudo, e Deus, nosso Pai, nos escutará. Esse é um texto muito lindo, porque no mesmo mão, né, que diz, que fala que nós não temos ainda a inteligência suscetível para refletir-lhe a grandeza, ele nos mostra que nós temos já, porém, a capacidade de sentir o amor que emana de Deus. E isso é muito importante. Isso é muito importante. Porque se nós não conseguimos conceber Deus na sua grandeza, na sua magnitude, na sua perfeição, conseguimos, através da natureza, do nosso sentido, do nosso coração, perceber-lhe o amor que ele tem por nós. Então Jesus, além de dar uma designação peculiar a Deus, como Pai amoroso, e não aquele punidor, aquele juiz carrasco, né? Ele nos dá essa sensação de que nós podemos sentir o amor dele. E que isso que importa. Nós vamos ver que a capacidade de sentir o amor de Deus acaba sendo a finalidade. No Evangelho segundo o Espiritismo, tem um capítulo que fala sobre sede perfeitos. E se refere a Mateus. E Mateus, no Evangelho de Mateus, capítulo 5, dos versículos 44 a 48, ele fala assim, mas eu vos digo, amai a vossos inimigos, fazei bem aos que vos têm ódio, e orai pelos que vos perseguem e caluniam, para serdes filhos de vosso Pai que está nos céus,
qual faz nascer o seu sol sobre bons e maus, e vir chuva sobre justos e injustos. Porque se vós não amais senão o que vos amo, que recompensa haveis de ter? Não fazem os publicanos também o mesmo? E se vós saudades somente aos vossos irmãos, que fazeis nisso de especial? Não fazem também assim os gentios? Sede, pois, perfeitos como o vosso Pai Celestial é perfeito. E aí está a questão de nós aprofundarmos os nossos estudos na busca dos atributos da natureza de Deus. Porque o próprio Evangelho de Jesus nos traz a questão da nossa finalidade, do nosso objetivo final, que é ser perfeito como nosso Pai Celestial é perfeito. E no Evangelho segundo o Espiritismo, né, ele traz alguns textos, né, na parte inicial, tipo o homem de bem, que é aquele que pratica a lei de justiça, de amor e de caridade em sua maior pureza. Tem um texto também sobre os bons espíritas, que os reconhece pela transformação moral. E aí, na parte das instruções dos espíritos, tem um texto do homem no mundo, que é muito interessante, que ele fala lá, a perfeição está inteiramente na prática da caridade, que é a colocação do amor em prol dos nossos irmãos. Então, novamente, ele traz a questão da perfeição, da busca da perfeição. E ele novamente volta a essa questão, quando trata no texto cuidar do corpo e do espírito. Ele fala que a perfeição está inteiramente nas reformas que fareis vosso espírito suportar. Dobrai-o, submetei-o, humilhai-o, mortificai-o. É o meio de torná-lo dócil à vontade de Deus e o único que conduz à perfeição. Ou seja, reformar o nosso espírito é a única forma de levá-lo à perfeição celeste, à perfeição de Deus. Ou seja, o Evangelho, segundo o Espiritismo, nos esclarece sobre a busca da perfeição, de nós irmos em direção a Deus. E, obviamente, que Jesus é quem traça esse caminho para nós, que nos mostra como fazer isso. E aí, no livro Iluminação Interior, do Divaldo, pelo Espírito de Joana de Ângeles, ele fala sobre o despertamento para a verdade, que é o que, na verdade, fazemos quando buscamos, quando estudamos, quando partimos em busca de esclarecimento para o nosso espírito. Aí ele diz assim, Joana nos traz esse texto: o conhecimento da verdade dilata os horizontes do entendimento intelectual e racional do espírito, a fim de que possa aplicar ao dever essencial, ao invés de deter-se nas banalidades que procura transformar em fundamentos a felicidade. Ao mesmo tempo, convoca a mente à introspecção, à viagem silenciosa que leva ao autodescobrimento, de maneira a selecionar o que é fundamental e o que é secundário durante o périplo carnal. E esse texto eu achei bastante interessante pelo momento que nós estamos vivendo, né? Um momento de isolamento, né? Por mais que esse isolamento esteja se atenuando, nós passamos vários meses isolados em tempos que a gente pode refletir sobre o que é essencial e o que é supérfluo. Nós sentimos nesse período o que é realmente essencial, o que nós precisamos, o que nós necessitamos, daquilo que a gente imaginava que era muito importante para a nossa vida, que nós percebemos que não é tão importante assim, que não é essencial. Então, é esse texto do conhecimento da verdade, da necessidade de buscar essas transformações e do autodescobrimento,
é uma questão muito importante que nos fala, nos esclarece sobre a verdade do mundo, sobre a verdade que inclui o nosso Criador, que nos revela o nosso Criador. E o Evangelho de João nos traz algumas promessas consoladoras. Ele fala assim: "E a palavra que tendes ouvido não é minha, mas sim do Pai que me enviou. Eu disse-vos estas coisas permanecendo convosco. Mas o Consolador, que é o Espírito Santo, a quem o Pai enviará em meu nome, ele vos ensinará todas as coisas e vos fará lembrar de tudo o que os tenho dito." Está em João, capítulo 14, versículos 24 a 26. E é muito interessante porque ele se revela, se remete ao Consolador prometido, que são os Espíritos, a doutrina dos Espíritos, que eles nos trazem, nos esclarecem, revivem as lições do Mestre Jesus. E em outro trecho ele fala assim: "Como meu Pai me amou, assim vos amei eu. Permanecei no meu amor. Se guardardes os meus preceitos, permanecerei no meu amor, assim como eu guardei os preceitos de meu Pai e permaneço no seu amor." Que está em João, capítulo 15, versículos 9 a 15. Isso é muito bonito porque mostra que os Espíritos vêm nos esclarecer, mas o fundamental, como nós veremos até mais claramente, né, ao final da nossa conversa, é o amor, é conhecer isso tudo desses atributos para compreender o amor do Criador, como também o amor que Jesus nos trouxe, né, que foi intermediário de Deus. E no Espírito da Verdade, um livro muito bonito, né, de autores diversos, ele fala assim, é uma mensagem de Bezerra de Menezes, que tem logo no início do livro Espírito da Verdade, que nos esclarece várias questões. Isso eu volto a dizer, por que que é importante? Porque nós temos que saber por que que nós estamos estudando, para que nós estudamos. Não é para desenvolver somente o intelecto, mas para permitir que o nosso intelecto, a nossa razão, alcance conceitos muito maiores, que estão muito além do cientificismo, né, acadêmico, que muitas vezes fecha as portas à parte de Deus. Não. E ele fala assim, Bezerra: "Para extinguir a chaga da ignorância que acalenta a miséria, para dissipar a sombra da cobiça que gera a ilusão, para exterminar o monstro do egoísmo que promove a guerra e para remover o charco do crime que carreia o infortúnio, o único remédio eficiente é o Evangelho de Jesus no coração humano. O único remédio." Por isso que existe muito, no caso dos Centros Espíritas, como nessa palestra que nós estamos fazendo, estudando os livros dos Espíritos, é evangelioterapia, ou seja, é trazer o Evangelho, a mensagem de Jesus para o nosso coração. E Bezerra é bem contundente, fazendo uma paráfrase do que Allan Kardec formulou: de fora da caridade não há salvação. Ele bota dessa forma: fora do Cristo não há solução. Isso resume muitas coisas que a gente não pode perder o foco. Se nós perdermos o foco, nós caímos em erros contumazes que as civilizações, pelas quais as civilizações se perderam no passado, pela hipocrisia, pelo orgulho, pela vaidade, vaidade do conhecimento, pelo egoísmo. Isso é o mais importante. Então, nós estudamos, né, para chegar a aprender algo muito mais poderoso do que as letras. De nada adianta conquistar o conhecimento do mundo se nós não aprendermos a amar. E quem fala isso é Jesus.
que nos traz todos os conhecimentos acerca do Criador, que fala por ele. E ele, ao final, ele passa uma mensagem linda, que está em João, capítulo 15, versículo 17. Isto é o que vos mando, que vos ameis uns aos outros. Então, a lição que nós temos da busca dos atributos de Deus, das razões, das provas da existência de Deus, do próprio ideia, conceito sobre Deus, é para nós aprendermos a sermos como Deus, a buscarmos a perfeição em nós pela nossa reforma, pela nossa transformação moral. E é amando que nós fazemos isso. É nos amando uns aos outros. É através da caridade e aprendendo com o Evangelho de Jesus. Só assim nós realmente chegaremos perto de Deus. Adentraremos a senda que nos leva ao Criador, por meio do nosso irmão maravilhoso e mestre divino, que é Jesus. Fiquem com Deus, que Deus nos ilumine a todos. E em seguida, nossa irmã Geise fará a prece final para a fluidificação das águas também. Muita paz. Querido amigo Jesus, agradecidos estamos pelos teus ensinamentos, que nesse momento representam o nosso alimento, o pão da alma. Fortalecidos estamos em ti, ó Mestre. Estamos prontos, em união, através dos pensamentos, em sintonia de esperança, de paz e de amor. Te sentimos dentro de nós. Estamos recebendo energias que serenam, pacificando mentes e corações. Queremos pedir, com o nosso melhor sentimento de amor, que os nossos familiares também sejam pacificados, que os nossos lares sejam harmonizados. Queremos agora solicitar pela fluidificação das águas que sejam colocados elementos necessários para melhor vivermos. Mestre querido, nosso irmão mais velho, agradecidos estamos por sentirmos a tua presença dentro de nós. Pai nosso que estás nos céus, obrigada por esse momento de comunhão. Agora, nos sentimos fortalecidos, em comunhão com o Altíssimo, pronto para melhor agir e não mais reagirmos. Fique conosco, querido Mestre, porque temos a vontade de seguir as tuas pegadas. Graças a Deus, a Jesus e aos Espíritos protetores da casa da Irmã Rosa. Muita paz para todos. Graças a Deus.